Vocês que me conhecem um pouquinho sabem que eu costumo ser meio para frente e falar sem ter nada escrito. Mas, prefeito, a missão que eu recebi hoje foi falar em nome de meus colegas de auxilio. E aí, eu não tive coragem de vencer uma votação. E eu inicio a minha fala, breve fala, em nome de meus colegas, que têm o privilégio de serem seus auxiliares, citando um versículo da palavra de Deus, e apesar de ser domingo, hoje à noite é um dia que normalmente, um dia como domingo, eu estou em uma das nossas igrejas pregando, eu não vou pregar aqui hoje, mas eu cito Eclesiastes Salomão, capítulo 9, verso 10, que diz assim: tudo o que tiver a mão para fazer, faz-o conforme as tuas forças. E olha como é forte essa passagem. E aí talvez você me diga, usar essa expressão de hoje: tudo o que tiveres as mãos para fazer, faz-o com todas as tuas forças, porque para a sepultura, para onde tu vais, não há obra, nem projeto, nem conhecimento, nem sabedoria alguma. Nós
seus auxiliares, secretários, coordenadores, procurador, controlador, diretores, presidentes das autarquias, empresa pública, consultores, subsecretários, gerentes, coordenadores, assessores de modo geral, e eu tomo a liberdade de falar em nome dos diversos servidores desse município, mas eu falo especialmente aqueles que, por sua livre e espontânea escolha, permitiu estar tão próximo para embarcar numa tarefa que lhe foi dada pela população de Cachoeiro, especialmente lá em 2008, iniciando essa tarefa em 2009. A princípio, eu preciso registrar aqui, eu sei que essa é a palavra que certamente bate no coração desses colegas, é gratidão. Nós somos gratos a Deus e ao Senhor, prefeito, por nos conceder uma oportunidade ímpar, uma oportunidade de embarcar nessa missão que o Senhor assumiu junto à cidade, uma missão extraordinária, que é cuidar de pessoas. Sob sua liderança, prefeito Castelhano, nós entramos nesse projeto que mudou radicalmente a nossa cidade de Cachoeiro. Sua proposta? Agir, trabalhar, estabelecendo a periferia da cidade como o canteiro dessa grande obra. Cuidar das pessoas, da periferia em direção ao centro. E assim tem sido desde então, do histórico ano de 2009 até o momento. Dezenas de unidades de saúde foram entregues às cidades, novas, reformadas, ampliadas. O pronto atendimento Paulo Pereira foi humanizado. A UPA, lá da Mar Brasa, que está chegando. O centro de saúde, que iniciou agora a sua reforma, buscando, com essas medidas, cuidar melhor da saúde das pessoas. Nossas escolas foram revitalizadas. Supercreches foram e estão sendo erguidas. A Merenda Escolar tornou-se referência e para outras plagas. Kits de uniformes escolares são distribuídos gratuitamente às milhares de nossas crianças da fase escolar, cuidando assim muito melhor da educação das pessoas. Milhares de manilhas e outros milhares de materiais necessários estão enterrados, prefeito. E, portanto, não são vistos, nem lembrados. Debaixo das suas vias, avenidas, ruas, vielas e até becos de nossa Cachoeira, por conta de inúmeras intervenções de drenagem, além de toneladas de pavimentação asfáltica, que são pisadas diariamente pelas multidões que percorrem essas avenidas, ruas, vielas, sempre visando a melhor qualidade de vida das pessoas. Centenas de muros de arrimo construídos por todos os cantos da cidade, garantindo maior estabilidade e segurança, especialmente as moradias dos cachoeirenses. Muros esses que podem ser representados por uma obra em particular. Aliás, a China se gaba de ter uma das maravilhas do mundo com a sua muralha, a muralha da China. E esse governo, liderado pelo senhor, teve a disposição e a coragem de construir a nossa muralha, a muralha do Zumbi, aquele grandioso muro da obra, que trouxe mais dignidade e qualidade de vida para os moradores do bairro mais populoso de nossa cidade, lá na periferia. Isso para que as pessoas pudessem ter qualidade de vida. E por que não falar da oportunidade dada ao povo de Cachoeiro,
permitindo de forma direta e democrática a indicação de obras compreendidas por essas pessoas como aquelas de maior importância em suas respectivas regiões. Eu gostaria de até fazer um desafio. Alguém aqui se imagina indo e vindo em mão dupla na Praça Jerônimo Monteiro, no centro da cidade, novamente? É fato que Vossa Excelência promoveu e liderou projetos, programas e ações que transformaram nossa cidade em uma cidade melhor para se viver. Na verdade, não há como listarmos aqui tudo aquilo que foi e tem sido feito de forma extraordinária e transformadora por seu governo. Nós levaremos, acho que pelo menos mais 8 anos, só para tentar listá-las aqui. Mas certamente, prefeito, todas essas grandes obras não são mais importantes que aquelas frutos de momentos de decisões duras, difíceis, as quais souberam exclusivamente a Vossa Excelência a tomar, ainda que não compreendidas nos respectivos momentos pela opinião popular, mas necessárias para o bem maior das pessoas de nossa cidade. Já no epílogo de seu segundo mandato como prefeito de nossa Cachoeira, cumpre sua missão, deixando para a cidade um legado, prefeito, que mudou a vida dos cachoeirenses para sempre. Isso é algo, uma característica peculiar no seu jeito, prefeito, de fazer política, é esta: seja construindo, reformando, ampliando repartições públicas, seja cuidando de drenagem, pavimentação, seja fazendo contenções de encostas, seja promovendo a microeconomia ou a agricultura familiar, seja implantando tecnologias de gestões ou de gestão de ponta, de última geração no município, seja fazendo uma simples visita em um dos nossos inúmeros bairros ou ainda em um dos nossos importantes distritos. Prefeito, Vossa Excelência nunca perdeu o foco, nunca perdeu a sua missão e nunca deixou nós, seus auxiliares, perder o seu foco e a sua missão: cuidar das pessoas. E é por conta desse seu exercício sacerdotal da política como instrumento de transformação social que Vossa Excelência tem contribuído de forma histórica para uma Cachoeira melhor para se viver. Quanto a nós, seus auxiliares, nessa altura do desfecho da missão e tarefas empreendidas, nós temos uma confissão para fazer, prefeito. Não há entre nós, seus auxiliares, um sequer que não tenha se tornado, depois dessa experiência, desse aprendizado ao seu lado, não tem entre nós que não tenha se tornado servidores melhores, profissionais melhores, pessoas melhores. Por isso, registramos nossa eterna gratidão e reconhecimento de sua liderança singular. Para finalizar, eu conto um breve conto. Havia um buchol que vivia no jardim. Nesse jardim tinha uma bela casa. Nessa casa havia uma janela. E nessa janela, diariamente, um jovem rapaz ali comparecia para apreciar o seu café da manhã, comendo um pedaço de pão e vistando a beleza do seu jardim. Ao comer o pão, migalhas desse pão caíram ali na janela. E aquele rouxinol, ele entendia que aquele moço deixava as migalhas caírem para o alimentar. E diariamente aquele rouxinol se alimentava das migalhas do pão do rapaz, entendendo que ele fazia isso com o propósito de alimentar. Esse rouxinol, ele afetuou-se de tal maneira do jovem, que tornou-se seu amigo. No pulsar do coração daquele pássaro, aquele jovem era um amigo dele. Um certo dia, o rapaz apaixonou-se, enamorou-se com uma bela moça
e a declarasse para ela, ele recebeu um desafio. Olha, você só terá a chance comigo se até ao amanhecer, no dia de amanhã, você me trouxer uma rosa vermelha. O rapaz saiu disparada, procurou em todos os jardineiros, todos os floristas, buscando encontrar uma rosa vermelha para levar para o seu amado e assim conquistar definitivamente seu coração. Ocorre que ele não conseguiu. Correu para casa, foi no seu jardim e conversou com o jardineiro de sua casa e pediu socorro, me ajude, por favor. A moça aqui, o meu coração está preso, só se dedicará a mim se eu lhe apresentar até amanhecer uma rosa. O jardineiro deu um lugar de tristeza para ele e a palavra que jamais gostaria de ouvir. Olha, meu jovem, impossível você encontrar uma rosa vermelha nessa época. Não é época de rosa vermelha. Teve uma violeta, teve uma margarida, teve alguma outra coisa, mas rosa vermelha não é de jeito. O jovem entrou nisso. Disse ele, angustiado, retirou-se dali, só que ele não sabia que o roxinol, aquele pássaro, aquela ave que o tinha como um grande amigo, ouviu a conversa. E o roxinol tentando buscar uma maneira de agradar seu amigo, de retribuir pelo alimento diário que recebia do jovem rapaz, ele procurou o rei dos pássaros e contou-lhe a história. O rei dos pássaros lhe disse: olha, tem um jeito de você ajudar seu amigo. Você precisa embrenhar-se numa roseira e lá você precisa cantar bem forte, o melhor do seu canto, com todas as suas forças. Se você fizer isso, é bem provável que surja uma rosa vermelha desse rapaz. Mas você precisa ter cuidado, porque se você se esforçar demais, pode ser que seu peito até exploda. O pássaro estava tão afeiçoado do rapaz que não lhe disposto a sentir. Pois eu vou ajudar meu amigo a obter essa rosa dele. Entregou-se naquela noite no meio da roseira e começou a cantar. E cantava, e cantava o melhor e a mais bela de suas melodias, com toda a força de seus pulmões, de tal maneira que ele nem percebeu. Mas um dos espinhos da roseira começou a cravar no seu peito. Na medida que ele cantava e estufava o peito, aquele cravo da roseira, aquele espinho penetrava ainda mais fortemente no seu peito, de tal maneira que o pássaro veio morrer. Ocorre que, durante o canto e com a penetração desse espinho no peito daquele pássaro, esvaiu-se tanto sangue que tomou conta dos galhos e, curiosamente, tomou conta de uma das flores que ele estava. Pela manhã, o jovem rapaz volta à janela, dessa vez cabisbaixo, e quando ele abre a janela, ele avista um milagre. Havia uma rosa vermelha diante de seus olhos. O sangue do roxinó, aquele que era tudo o que podia, que era a própria vida pelo amigo, havia feito aquele milagre. Jovem rapaz pulou lá fora, correu próximo à roseira com muito cuidado para não se machucar, pegou a rosa e disse: agora sim, vou levar para a minha amada. Olhou de lado o pássaro e disse: imbecil esse pássaro, hein? Se enfiou no meio de uma roseira, queria morrer. Prefeito, o senhor é um exemplo daquelas pessoas de bem que dá, que tem de melhor do seu coração, apesar de que cada um recebe o que lhe é dado com o coração que tem. Nós, seus auxiliares, e tenho certeza que uma extraordinária parcela dessa cidade, não só agora, mas no futuro, há de reconhecer a sua obra e o seu legado. Muito obrigado, gente. Quando ele entrou aqui, eu falei: que gravata vermelha bonita. Ele falou assim: é para te homenagear, cara. Agora eu não sei o que é gravata.
Obrigado. Cabana.